Ronaldo Ulisses, Memória Sobrenatural é tenso. Não vai dar para dar risada hoje, galera. Vamos só se assustar aqui. Talvez vocês fiquem rindo da minha cara aqui, de me tremendo de medo. Vamos só dar play, beleza? E aí, pessoal, beleza? Fala, Mais Luiz, uma tamo madrugada junto. com vocês aí, certo? Pessoal, é o Tenso. seguinte, estou um próximo aqui ao local. Espero que vocês curtam aí mais um Memória Sobrenatural. Com toda Vamos lá? certeza, bora. Galera, só para lembrar que o link desse vídeo vai estar aqui na descrição, show? São exatamente 00 horas, tranquilo? E no final desse meu vídeo aqui vai aparecer um botão para você ir direto pro canal Memórias Sobrenatural, fechou? Beleza, Opa, galera, opa, opa! Eu ele vi já alguma coisa correndo chegou. pra cá. Já Cara, eu chegou. vi alguma coisa passando pro lado de cá, cara. Eu vi. Cê é louco, eu juro que eu Eu vi vi. alguma coisa aqui, ó. Começou assim, Minha pessoal, nossa, o cara. vídeo tá tenso. Cara, eu juro que eu vi alguma coisa aqui, ó. Cê é louco, mano. Caraca, velho. Pessoal, olha só isso, ó. Nossa, mano. Tenebroso, tenebroso, velho. Minha nossa. Ah, que merda, velho. Caralho, mano. Pra ver como eu fico Opa, tenso, mano. Eu tô com medo dos opa, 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 opa. boi aí, meus boi. Os gados, os gado. Nossa, mano. Me assustei pra caramba. Como é que pode? Eu fico tenso, mano. Fico muito tenso no vídeo desse cara. Mas esse cara é brabo. Só de estar aí, velho, pra mim já é uma. Olha aí, mano. Não. Tudo é bizarro, velho. Só de ir pra aí, velho, numa hora dessa. Qualquer hora. De escurecer, pra mim já é tenso. Tem que Vamos lá. ficar aí. Aparentemente ele está só, né? Ai, caramba. Minha nossa. Eita, já começa a me arrepiar aqui, mano. O Com negócio é licença. brabo. Com licença. Com licença, senhor fantasma. Com licença. É um local que parece ser Caramba. usado só pra guardar as coisas aí, né? Do curral? Curral é de boi? É curral, né? Isso aí tá sendo usado, é. Com certeza essa cela aí tá sendo usada, que ela tá sendo muito limpinha. Com certeza tem alguém habitando por aí. Eita, mas eu vejo uma cadeira dessa, já sei que essa cadeira vai voar, mano. Tenho quase certeza que ela vai voar. Eu tenho quase certeza, velho. Cara do céu, que isso, cara? Minha nossa, olha só. Que merda é aquela, velho? Sério, que é árvore de Natal, velho. Do nada. Do nada, uma árvore de Natal. E um bonequinho, velho. Tem um bonequinho ali do lado. É, nossa, mas eu fico sem enxergar nada, mano, nesse vídeo. Eu fico tenso. Cadeira virada pra porta. Opa! Ai. Opa, opa, Ai. opa, opa. Escutei alguma coisa aqui, cara. Eu não escutei nada. Ai, meu Deus. Porta pra fazer uma zoada. Precisando de um Eu vou olhinho abrir. essa Opa! porta. Eu vou abrir Ei, aqui, agora eu certo? escutei alguma coisa pra ali. Vou deixar isso aqui aberto, ó. O que acontece? Vocês estão vendo uma cadeira virada pra fora E o que é que e a significa porta isso? tava fechada, certo? Diz pra mim o que é isso. Pode ter contato com alguma coisa, entendeu? Entendi. Quer dizer, não entendi, mas compreendo. Nossa. Meu Deus, velho. Olha essa cena, moleque. Olha isso. Nossa, caraca, estranho demais, bizarro. Com licença, mais uma vez. É. Oi. Nossa, chega as costas. Arrepia. Opa, opa, opa. Tô todo arrepiado, velho. Ó. Tem alguma coisa aqui? Tem algo aqui? Tem Se alguma tiver. presença de alguma coisa aqui? Se tiver, não apareça, por favor. Que isso? Fica na tua, se tiver, fica na tua, não precisa aparecer. Olha aí, macho, que é isso, velho? É um espelho? É um espelhinho, pequeno? Que é isso, velho? Estranho, né? Um pedaço de espelho bem ali, Pra ó. que serve aquilo dali, mano? Fiquei cabulado, é. Deve ser pra um anão de jardim se ver no espelho, Essa eu não né? Uma entendi. fumaçal aí, meu filho, tá fumando, é um charuto. O Luiz tá fumando, é um charuto. Ó, o telhado, velho. Olha esse telhado. Tem, ó, tem. Uma tomada ali, acende, mano. Acende essa luz, pelo amor de Deus. Opa, opa, opa. Eita! Tamanho desse guabiru, Olha velho. só isso. Tamanho desse guabiru. Se fosse eu, já tinha saído correndo. Pegado ali um pedaço de pedra e tinha derrubado a casa todinha só pra matar esse guabiru.
Nossa, o que é que esse rato tá fazendo aí, mano? Tem nada aí, mano. Tem nada pra ele comer aí. Ó, pegava logo aquele cabo de vassoura ali, ó. E pá! Minha nossa senhora! O bicho anda na casa toda. Parece até possuído, viu, mano? Será que sabe voar esse bicho? Opa! O pessoal tá tudo arrepiado. O cara sumiu. Cuidado ali, só. Que é isso? Eu pensava que era um ursinho de pelúcia, mas são pedras, velho. Ó, mais pedras ali. Por nada essas pedras. Efeito sonoro muito alto. Eu fiquei encanado foi no seguinte, pessoal. Eu fiquei encanado foi nisso aqui, ó. A hora que eu tava... Que é esse espelho? Nossa, cara, você é louco, mano. Dá uma olhada nisso, velho. Caraca. Espelho. Que coisa doida, maluco. Do nada. Até a perna tá arrepiada agora. Nossa, velho. Do nada. A porta explodiu. A porta não, a janela, não foi? Ó. Ui. Eita. Ema, que é isso, velho? Olha só. Ó. Véi, fogo do nada. Um fogo do nada. Me diz aí, como é? Como é que esse fogo apareceu aí? Me explica, velho. Não. Não tem explicação, não. Isso aí não tem explicação, não. As portas, tudo bem. Alguém pode ter quebrado. Mas esse fogo, do nada, velho. Não. Tá muito doido, velho, isso. Eita, velho. Caraca. Eu tô desmaiado. Nossa, velho. Nossa. O quê? Um ano atrás, eu fiz uma filmagem aqui nessa casa. Aqui nesse lugar. Era tipo só um spoiler daí, né? Aliás, do vídeo passado. Então ele tá aí 7 dias depois daquele ocorrido, né, mano? Brabo. Vamos ver o que se vai acontecer mais alguma coisa. Porta não tem mais. Galera, porta não vai ter mais, tá bom? E nem janela, porque eu acho que já foram quebradas todas, tá bom? E árvore de Natal pra incendiar do nada, velho, do nada, também não vai ter. Vamos ver o que é que ele vai encontrar aqui 7 dias depois daquela... Opa, eu tô sentindo alguma bizarrice. Coisa pra cá. Pessoal, é o seguinte, eu tô sentindo alguma coisa pra cá. A cadeira tá no mesmo lugar. É o seguinte. A janela... Eu desafio também. Você a aparecer agora em todas as manifestações que aqui realizadas. Nossa. Eu desafio você a aparecer agora. Não desafia não, cara. Quero que você apareça agora. Não apareça. Não precisa, fica à vontade. Eu tô sentindo alguma coisa forte pra cá, gente. Não. Pois sai daí. Minha nossa, cara. Vai. Ai, meu Deus. Caralho. Caraca, velho, que merda. Que vídeo. Meu Deus. Explica isso aí, velho. Nossa, velho. A música tá muito alta. Mas, mano, deixa eu voltar aqui. A Samara do Poço, velho. É a Samara do Poço. Deixa eu botar aqui em câmera lenta. Vamos ver a Samara do Poço aí, ó. Brotou do nada. Ó só. Samarinha do Poço é você? Acho que vai demorar um pouco, né? A música começou aí. Autona para um caramba. E do nada a Samara do Poço. Ó. Ui! Oi, Samara do Poço. Ah. Ei. Coisa. Opa! Mano. Véi, na boa. Eu gosto de fazer o quê? Ver a sombra. Porque dizem por aí que fantasma não tem sombra. Me diz se essa Samara do Poço. Vou até voltar, tá bom? Acompanha comigo. Me diz se essa Samara do Poço tem sombra, velho. Olha que coisa bizarra. É a primeira aparição que eu vejo na internet que não tem sombra, velho. Mano! Não. Caraca, velho. Não tem sombra. Macho, que coisa bizarra. Vaza. Ei. Vaza. Quero ver alguém provando que isso aí... Mano... Caraca... Moleque... Eu tô... Explodiu aqui... Eu disse... Não, vou desmascarar agora... Vai aparecer uma sombra zona do tamanho de um trem... Não tem sombra, velho... Não tem sombra... Oh!
Que isso? Sai daí, sai! Sai, mano! Sai daí, velho! Mancho! Eita, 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 ó, ó! Nossa, velho! Galera, dei aquela respirada funda. Já me foi água aqui, velho, porque o negócio foi brabo demais. Me diz aí, cadê a sombra daquela Samara, mano? Eu disse, não, não, vai aparecer a sombra da Samara aqui agora e pronto, e acabou. A gente vai dizer que o Ulisses, canal lá do Memória Sobrenatural, é tudo fake. A gente já ia dizer isso agora, mas não. Não aparece sombra na demônia dessa demônia aí, velho. Não aparece, cara. Simplesmente não aparece. Ela, mancho. Cara, eu tenho que superar isso. Eu achei mega realístico isso daí. E vocês, digam pra mim aí nos comentários. Cadê a sombra? Cadê os fios? Cadê o negócio que ele tá... Meu Deus, tô sabendo mais nem falar. Galera, se você acha que esse vídeo é 100% verdadeiro, aí, deixa nos comentários. Se você acha fake, escreva por que você acha fake, tá bom? Porque eu não vou aceitar qualquer comentário aí dizendo é fake. Não vou aceitar, não. Tem que escrever que é fake e dizer onde é que tá o fake. Porque eu não vi nada de fake aí. Tô tremendo até agora. O vídeo é brabo demais. Compartilha. Vai lá no canal dele e compartilha esse vídeo aí. Porque eu quero que a galera descubra se tem fake aí. Porque, na minha opinião, 100% verdadeiro, beleza? Ulisses, tu é brabo demais, o homem é brabo, gente, muito bom. Galera, videozão top, saí aqui morrendo de medo aqui. Vídeo que realmente faz medo, não faz a gente rir, né? Porque tem canal aí sobrenatural que a gente ri mais do que sentir medo, beleza? Enfim, vou encerrando o vídeo por aqui, ó. Meu Instagram tá passando por aqui, deixa a sugestão lá. Escreve aí nos comentários também, é um vídeo que você acha tão realístico e tão tenebroso quanto esse aí, beleza? Fechou? Acho que no mais era isso. Se inscreve no canal pra gente chegar à marca aí de 100 mil inscritos. Só tá faltando 97 mil só. Coisa pouca. A gente consegue isso em 2087, com certeza. No ano 2087. Beleza? Até o próximo vídeo e fui!